Porque tá na sombra. Vamos mudar esse aqui, olhar pra cá. Aí, ó. Pode ser só daqui, assim, ó. Só pegando ele. Aí, estamos aí. Olha lá. Olha lá, olha, metendo na boca ela para ir para a cozinha aí, fala então. Depois que pega. Quem vê pensa que é um gatinho de casa, né? E de repente a gente esquece.
aqui. Fica aqui, ó. Fica aqui. Ah, é, eles mudaram a pose? É. Fica aqui, ó.